que vocês têm para Deus. Olha a importância. Nós somos únicos para Deus. A nossa digital é diferente. Cada um de nós aqui tem uma digital diferente. Deus diz na palavra, antes mesmo de você ser gerado no ventre da tua mãe, olha como é forte. Antes mesmo de seu pai e sua mãe dormir à noite, Deus já te conhecia, já sabia o teu nome, e teu nome já estava escrito na palma da mão dele. Gente, isso é muito forte. É o Espírito Santo de Deus que te fala nessa noite. E meu filho, confia em mim. Chora, mas chora diante de Jesus, porque só Ele vai te consolar, só Ele vai te curar, vai te libertar, porque o teu nome está escrito na mão de Deus. Todo mundo está contra ti, creia na vitória que Deus tem pra ti. As lágrimas podem até rolar, mas Deus vai te honrar, pois Ele te escolheu. Preciso você usar. O teu nome está escrito na mão de Deus. Creia na vitória que Deus tem pra ti. O teu nome está escrito na mão de Deus. Creia na vitória que Deus tem pra ti. Quantos aqui acreditam na promessa de Deus na sua vida? Levanta a mão e diga amém. Amém. Diga, Senhor, eu creio. Eu creio na tua promessa na minha vida. E diga ao Espírito Santo de Deus assim: a partir de hoje, Jesus, eu vou ter mais fé. Pode estar o mundo contra mim, mas eu creio na vitória que tu tens para mim. Amém? Amém? Amém. Então diga assim, com a mão levantada ainda, diga assim: o meu nome está escrito na mão de Deus. Diga, eu creio na vitória que Deus tem pra mim. O meu nome está escrito na mão de Deus. Diga, eu creio na vitória que Deus tem pra mim. Mais uma vez, o meu nome está. O meu nome está escrito na mão de Deus. Eu creio na vitória que Deus tem pra mim. O meu nome está. O meu nome está escrito na mão de Deus. Eu creio na vitória que Deus tem pra mim. O meu nome está. O meu nome está escrito na mão de Deus.